Já na área de infraestrutura, o governo apostou nas parcerias com a iniciativa privada. Rodovias, portos e aeroportos foram concedidos. Mais da metade de tudo que é produzido no Brasil é escoado por estradas, como a BR-163, que liga as regiões norte e sul do país. Após décadas de atoleiros, o governo federal concluiu a pavimentação do trecho entre Mato Grosso e Pará. A obra, realizada pelo Exército e o DENIT, vai facilitar o transporte dos grãos colhidos em consecutivas safras recordes. Não é apenas no modal rodoviário que o governo federal pretende destravar a infraestrutura. A lista de projetos é grande e audaciosa. Pelo Programa de Parcerias para Investimentos, o PPI, os programas alcançam também aeroportos, ferrovias, portos, geração de energia, hidrovia, mineração, óleo e gás. O ano de 2019 foi interessante demais para o Ministério da Infraestrutura. Foi um ano bom para a infraestrutura, né? Um ano de realizações, onde a gente conseguiu realmente realizar aquilo que estava programado, aquilo que estava planejado. Demos continuidade a algumas coisas que estavam andando, conseguimos estruturar outras e deixar já o ano de 2020 também preparado. Então, à medida que a gente ia entregando projetos, a gente ia preparando a próxima leva de entregas. E os leilões são a grande aposta para melhorar a infraestrutura brasileira. Já foram concedidos à iniciativa privada 12 aeroportos. Também passaram por concessão as BRs 364 e 365 nos estados de Goiás e Minas Gerais e algumas áreas portuárias, como a de Santos em São Paulo e Paranaguá no Paraná. Além dos leilões, o governo investiu R$1,4 bilhão em projetos hídricos, como o de integração do Rio São Francisco, que garante o abastecimento de água para a população do Nordeste. O cronograma está sendo atendido, execução está boa, mais de R$582 milhões investidos neste ano. Só em segurança hídrica foi mais de R$1,4 bilhão do governo federal. Então essa preocupação do presidente Jair Bolsonaro com a região Nordeste e com a transposição que vai levar riqueza, emprego e desenvolvimento para toda a região. Também investiu quase R$4 bilhões no programa de habitação popular. Então, investimento robusto que garantiram a execução de mais 233 mil unidades que já continuam em construção. Nós entregamos mais de 245 mil unidades este ano. Foi mais de um